Olá, galerinha do Viena para Brasileiros, aqui Francis do dicadoguia.com. Olha só, estou aqui na frente de um quadro muito lindo da artista brasileira Rosângela Schaeithauer. Talvez algum de vocês já conhece, mora aqui em Viena e vou apresentar hoje para você a artista, vocês conhecerem um pouquinho dela, ok? Olá, Rosângela, tudo bem? Olá, Francis. Aqui estamos na galeria Viena Art Gallery, ok? Apresentando vocês a Rosângela. Conta, Rosângela, sobre o seu quadro, as suas peças. Bom, poucas que tem aqui, desculpa. Obrigada pela apresentação. Eu estou aqui fazendo essa exposição na The Viena Workshop Gallery, aqui em Viena. E é uma exposição em que se chama Retrospectiva. Então, o próprio nome já diz que eu estou mostrando quadros de várias fases, de vários anos também, séries diferentes, e aquela que mais todo mundo gosta de ver é a série com temas brasileiros. Então, aqui atrás de mim, vocês estão vendo, são as três baianas. Aqui, por exemplo, um que todo mundo gosta desse quadro, que se chama Baianas no Carnaval. É muito popular, digamos, esse quadro. Todo mundo fala, ai, que lindas as suas baianinhas. E depois temos essas séries também de abstratos, que eu adoro pintar abstratos, porque eu me sinto muito livre, muito solta nessas telas com temas abstratos, que vocês estão vendo aqui, ali também, aquela vermelha grande. Aqui já é uma série expressionista, com esse rosto, com detalhes grandes, tudo que é um pouco exagerado é o expressionismo. O expressionismo aqui nessa parte aqui, já uma natureza morta ali em cima também, natureza morta. E depois passando aqui para essa parte de cá, nós vamos ver também uma outra série minha dos rostos, das faces, né? Onde vocês podem ver diferentes tipos de faces de rostos femininos. E depois, voltando para cá, vamos para cá ver a fase de novo abstrata, que é essa se chama Black and White, né? Uhum. Preto e branco, que eu adoro pintar. E por último, a série mais recente é essa com um título bastante sugestivo, que é em inglês o título é Yes, the Green Pig is Upside Down. O porco verde está virado de cabeça para baixo, ou de ponta cabeça, como a gente diz em São Paulo. E aqui eu expresso todo o mundo, não só o mundo, mas o Brasil em geral, o que está acontecendo atualmente, sabe? Com muita inversão de valores, muita coisa acontecendo, muita coisa errada acontecendo no mundo em geral. E como fazer isso em forma de pintura? Só tem que ser abstrato, né? Então é um nome bem sugestivo, em que o Green Pig, então, né, o porco, eu estou representando o mundo em que a gente vive. E é isso. Legal. Daí, eu gostaria que muita gente viesse ver também. Foi legal, apresentei aqui a artista plástica, né? Rosângela Schaeithauer, né? Schaeithauer. Eu vou depois colocar no site o endereço do website, ok? Tá e bom. O linkzinho do Facebook, muito ok? Obrigada, interessado, ok? Obrigada. Tá? Tchauzinho. Tchau, okay? Obrigada. Galerinha, fique aí para a próxima, ok? Viena para Brasileiros. Tchau, tchau.